Olá meus amigos, minhas amigas. Aqui é o Pastor Luiz. Este é o canal Vida Abundante. Sejam bem-vindos a mais uma pequena reflexão. É muito bom estar por aqui mais uma vez compartilhando com vocês aquilo que Deus tem colocado no meu coração, tem me feito viver. E eu tenho aprendido uma coisa ao longo da minha vida. Não é coisa recente. Já há algum tempo eu faço isso. Aplicar na minha vida o que está escrito lá em Abacuc 3, 17 a 19. Você conhece o texto. Ainda que a figueira não floresça, ainda que a vide não produza o seu fruto, ainda que o campo não dê a sua colheita, ainda que os animais também não deem os seus, os seus frutos né? a vaca não deu leite, a ovelha não deu a lã tudo coisa da época né? do profeta apesar de tudo isso, eu me alegrarei no Senhor. E nele eu vou ficar feliz, porque Ele é o meu Deus, ele está acima dessas coisas. Sabe, gente, nós vivemos numa época em que nós temos muitos crentes superficiais, uma fé muito superficial, que está muito baseado no ter muito diferente do ser. E se a pessoa tem alguma coisa, se ela está bem, ela está bem com Deus. Mas de repente vem uma adversidade. Jesus falou sobre isso: que nesse mundo nós teríamos aflições. E às vezes a adversidade bate na porta, seja uma doença, um desemprego, um outro problema qualquer. A pessoa simplesmente abandona Deus, ou já não está tão bem com Deus, entra em depressão, sei lá, sai da igreja. Eu vejo tantas coisas acontecerem. Mas nós precisamos crescer na fé. Ainda que nada dê certo, ainda que tudo esteja atrapalhado, é, o mar esteja revolto, ainda que circunstâncias exijam muito cuidado, acima de tudo isso, eu me alegrarei no meu Deus, eu adorarei o meu Deus, eu continuo firmado no meu Deus, eu continuo depositando, depositando as minhas esperanças no meu Deus. Por exemplo, vocês conhecem a história de Paulo e Silas? Que eles estavam pregando o Evangelho lá em Filipe, você vê isso em Atos dos Apóstolos, e de repente eles foram presos porque eles estavam pregando o Evangelho. E foram açoitados e foram colocados na prisão, e ao invés deles reclamarem, murmurarem, eles estavam cantando hinos de louvor a Deus, e através daquele louvor eles estavam adorando a Deus, e eles foram agradáveis ao Senhor. E o Senhor estendeu a mão e um grande milagre aconteceu. Talvez eu e você precisamos mais disso. Nós precisamos confiar mais em Deus, precisamos é, buscar mais a Deus acima das circunstâncias. E assim como aconteceu com Paulo e Silas, assim como o profeta nos orienta, Abacuque, nós nos alegraremos do nosso Deus e um grande milagre vai acontecer. Porque, no mínimo, se é que eu posso assim dizer, nós estaremos firmados em Deus. É, Deus se alegrando da nossa atitude. Estaremos em paz com Deus. E isso vai trazer paz para a nossa realidade. Eu quero orar por você. Ensina-nos, ó Senhor, a te buscar acima de todas as coisas. E quando fizermos isso de todo o coração, como diz a tua palavra, nós te encontraremos verdadeiramente e ao Senhor seremos ainda mais felizes na Tua presença. Em nome de Jesus, amém. Amém. Deus abençoe cada um de vocês. Sejam todos muito bem-vindos e vamos compartilhar o Evangelho. Fiquem com Deus.